Muito obrigada, Sr. Presidente, senhoras e senhores deputados. Em primeiro lugar, a saudação da bancada do Bloco de Esquerda aos mais de 5.500 peticionários e peticionárias que dirigiram uma proposta e um alerta à Assembleia da República. Saúdo também o conjunto de associações de doentes, um conjunto de associações muito alargado e representantes de grupos de doentes crónicos que também subscrevem esta petição. E o que é que defendem os peticionários? Os peticionários defendem que cada doente tenha acesso ao medicamento mais adequado para a sua doença, prescrito pelo médico e devidamente aprovado pelo Infarmed. Nem mais, nem menos, que cada doente tenha acesso ao medicamento mais adequado. Simples, não é, senhoras e senhores deputados? Extremamente e dolorosamente simples a petição de mais de 5 mil cidadãos e cidadãs e de mais de 30 associações de doentes no nosso país. Isto deveria ser absolutamente normal, mas não é. Inúmeras situações demonstram a troca de medicação sem justificação terapêutica. A única justificação para estas trocas são as contratações entre as administrações hospitalares e a indústria farmacêutica. É inadmissível e absolutamente contrário a todas as boas práticas clínicas. Soma-se ainda a esta situação muitas situações de inexistência de medicamentos nas farmácias hospitalares ou a sua distribuição em doses reduzidas ou ainda o encaminhamento destes doentes para outros hospitais, muitas vezes muito distantes do local onde os doentes residem. Senhoras e senhores deputados, todos e todas recebemos um e-mail. O título e o assunto desse e-mail dizia: senhores deputados, discutam, mas resolvam. Os doentes estão cansados de esperar. O que é que nós vamos responder a estes doentes? É hoje aqui que temos que decidir. O Bloco de Esquerda apresenta um projeto de resolução extremamente claro, porque entendemos que a Assembleia da República não se deve demitir das suas responsabilidades. A Assembleia da República deve, hoje aqui, decidir um gesto político claro e inequívoco diretamente para o Governo. É verdade, voltamos àquilo que é extremamente simples. Cada doente tem que ter acesso ao medicamento mais adequado. É isto que está nas nossas mãos hoje, senhoras e senhores deputados.